Ela é meio politio total. Peraí. Pronto, é melhor assim. E queres dizer olá pessoal ou not really? Estão-me a filmar? Adeus para vocês também. Foi a primeira vez, vocês sabem que eu estou para comprar um wok já há mais de 10 anos, não é? Então conseguimos comprar um wok. Este por acaso é elétrico, não sei se vocês estão a ver a pinta, né? É uma coisa aí, para não dizer as neiras, né? Que vocês sabem, uma coisa punheta, né? Agora, eu vou ter que arranjar aqui uma coisa, talvez esta. Cuidado! Ah, merda, pensei que eu ia filmar. Talvez isto, se calhar vai... Não, talvez não. Não, esse despacho aqui não convém. Não? Eu vou usar o ferro no wok. Não, podes usar a outra espátula. Agora essa não está preparada para... Vou usar esta aqui. Já cheira quente. Oh! E então, a Vanessa filma aí os vegetaizinhos. Uma carninha peito de frango. E umas cebolinhas. E um... como é que se diz? Cogumelos. Cogumelos, que a Vanessa não gosta. É assim, pessoal, deixa-me só dizer. Esta receita pode ser para low carb também. Para quem faz low carb. Só tirar da cenoura. Não comer a cenoura. A cenoura dentro de açúcar, não é? Yep. Mas é assim, a low carb também é uma questão de... Eles usam alho. Se equilibrar os carbs, então. Isto é super... Já vi que é super antiaderente. Muito. Eu não disse que usas a outra. Plástico, sem ser essa. Mas esta não vai fazer nada a isto. Claro que vai. Os gajos usam assim. Mas talvez ela não seja antiaderente e essa é. Vou estragar já isso. Então uso o quê? Isto? Sim. Ok. Um, dois. Seja o que Deus quiser, que é a nossa primeira vez. E estamos a filmar a nossa primeira vez. Portanto, não é fácil. Não pus alho, mas vou pôr alho em pó. Como vocês sabem, aqui a malta é cozinheira a sério. Alho em pó. Eu vou deixar aqui porque como é tanta carne, tanta coisa. Aqui só tem... Aqui não, aqui é só cebola, né? Aqui só tem, a gente vai continuar a filmar, porque isto é rápido, é assim, mais ou menos rápido. E a gente vai continuar a filmar e é um vídeo que a gente pode upload direto também. Sim. Uhum. Então tem aqui isto, eu depois vou pôr uma pimenta, vou pôr um sal, mas não vou pôr já. Isto tem ali a... A cebola refogada. Tem aqui a... É para ficar assim... meio macia, só um bocadinho, né? Porque isto, há coisas que demoram a... Com licença, deixa-me pôr os outros vegetais, que eles demoram um bocadinho também a coisa, a cozer. Então, só que este wok é grande. Bora, com licença. Também se fosse pequeno, não comprava, né? Olha, porque a gente aqui... É a primeira vez, portanto, vocês, se tiverem conselhos para a gente, se tiverem reparos, se tiverem críticas... Cuidado com as críticas, que o pessoal geralmente começa a gritar cá, lixa-se. Olhem, vou tapar um bocadinho. Se tem uma tampa, eu vou tapar um bocadinho, eu não sei a potência disto, ele está no... Eu não sei se a Vanessa filmou aquilo outra vez. Filmei, mas acho que o vídeo ainda não saiu. Ah, ok. Eu não percebo porque é que esta pega está precisamente em cima disto, devia estar, não é? Sim. Mas, ok, eles lá sabem. Ok, mas eu se calhar ponho outro vídeo primeiro que este, dependendo. Ok. E então só um bocadinho assim, coisa e tal. Que a gente... Deixa-me espreitar só o fio. Está-se bem, filha. Vai dando um olho nele, caso. Queres falar uma coisa assim? Coisa? Não, enquanto estamos aqui a cozinhar, a gente fala. Não vamos falar no Trump mais. Vamos tentar não falar mais ele, especialmente neste vídeo, que é um vídeo de cozinha, né? De coisa e tal. Isto tem que se andar sempre a mexer e coisa. Mas... Parece-me que a gente hoje vai gravar muitos vídeos de cozinha, não é? Por nada. Hoje? Uhum. Hoje vamos gravar muitos vídeos. Ah, tu vais gravar o que hoje? Tu vais gravar o arroz doce? Não? Ah, pois é, a gente hoje vai fazer um arrozinho doce. Porque já é a segunda vez que eu vou a... Como é que se diz?
ao Aldi e a segunda vez que não tem o arroz doce para o meu filho, que é o Rorô. A gente chama Rorô, aliás, ele chama Rorô e a gente começou a chamar Rorô também. E então eu cheguei ao pé da mulher e perguntei: oh, você não tem Rorô? Em inglês, claro, you don't have Rorô. Yeah, what's Rorô? It's this thing here, see? Aquilo tem o nome é... Dolce de leite. Dolce de leite, que é espanhol. Dolce de leite é doce de leite. Caralho, eu rasgo no inglês, rasgo no espanhol. Fico todo a rasgar. Rice pudding em inglês. Pronto. Ice? Rice. Rice. Ice. Não, rice. Rice. Ganz Alemão também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. BOM! Eu sou o nome do francês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 não lembro. 9, acho que é 9. E 10. Olha, tu tens muita gente aqui em França. Já me ficas logo a saber se é ou não. Eu acho que é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu estou a ler mais ou menos como estou a imaginar a palavra. Porque o diz era D e X, o 9 era N, E, U, F, mas era o O e o F. N, O, E, mas era o O e o E, assim, bem pegados. Lembras que havia palavras que eram assim, bem pegadas? Eu era espetacular no francês, mas agora o meu cérebro está para o inglês. O alemão, eu lembro-me de o pessoal lá ensinar-me logo a convidar uma gaja para almoçar, né? Ou para jantar, ou whatever. Agora vou começar a pôr... É, também não convém deixar-vos dizer não, muito, porque não, não. Sequer se é assim, mas estou a dizer. É assim, meio coisa e tal. Mas ainda nem temperei nada, percebes? Então deixa-te para o seu frango primeiro. Não, ele coço tudo ao mesmo tempo. Ok. Se calhar até devia. Já te disse que é a primeira vez. Sim, não, estou a usar a lógica. Estou a perguntar porque foi a lógica que eu usei. Eles lá põem o que eu vi, as receitas que eu vi, não sei o quê, o método, porque eu fui estudar o método, né? Era... deixa-me levar aqui. Era a cebola sempre primeiro. Sim, porque a cebola depois dás uma refogadela. Era a cebola primeiro, porque se calhar é mais dura. E tudo que está aqui está muito partido aos bocados. Portanto, eu acho que isto vai ser assim rápido. Sim. Eu não devia estar a mexer ainda sem pôr o... Uma ataque e uma parga de comer. Pensa em comida. Man do céu, pensa numa... Sei o que é que vou fazer tanta comida. Ou uma pimentinha. A gente está com tempo, né? E estes elétricos são melhores do que os de... Não, são melhores para a gente, para casa. Profissionalmente não devem ser melhores, né? Devem ser melhores porque mantêm a temperatura constante. E destas como eu, que não sabem o que é que estão a fazer, não vão queimar aquela merda toda. Só para vocês saberem. Eu depois vou pôr um bocadinho de vinagre, que dá assim aquele travozinho do ácido cítrico. Vitamina C, o raio que vocês chamam. Sim. Não tem nenhum prato. Eu agora vou tapar e ele vai bufar em um bocadinho. Oh, filmar? Yeah. Ah. Agora a filha quer filmar também a gente a fazer o... Don't say anything. Can you wait, like, not please? Estás de costas, ninguém vê. Ok, thanks. Né. Deixa eu topar. Coisa. É possível que isto tenha que demorar aqui uns bocadinhos. Deixa-me eu. A gente pode fazer uma pausa. Ah, bom. Queres falar? É isso mesmo. A gente fala. Espera aí, deixa-me despertar o gajo. Pronto. Tu falas aí daquilo que a gente disse que não ia voltar a falar, né? Do troco. Ah, não, não. Não, não, não. Recuso-me a falar dessa pessoa. Esquece. Temos falado demasiado no assunto. Estou farto de ouvir falar nele. É, ele está fedido.
mas já em Portugal, pessoas que pensam que sabem o que é que estão a falar, já estão a meter o bedelho. Depois já é a Alemanha, também pensam que estão a ser. E a gente que vive cá, às vezes dá um bocadinho de ar, e as pessoas. Olha, desculpa lá, se eu estou aqui dentro, sei o que é que as coisas. O que é que está a acontecer, o que é que está a acontecer mesmo, que não passa para fora dos Estados Unidos a maior parte das coisas. Mas pronto, também não se pode ter tudo, né? Não se podem ser bonitos e inteligentes e isso tudo. Vamos fazer um arrozinho doce para o meu menino. Eu sou... Não sei quando, talvez no fim do almoço. Eu vou ter que fazer pão hoje. Vou fazer um bolinho. Eu vou fazer um doce low carb. A Vanessa vai fazer um doce low carb e vamos fazer o rorô para o meu menino. Porque o coitadinho já há 2 dias ou 3 que a gente foi lá e o gajo nunca traz o rorô. É injusto. Não. Nem piratinha. Eu te ofereceste-me isso, lembras-te? Ah. Não, eu não posso ir para a sala agora, meu mano. Mas dá. Ele diz que está a dar. Dá ou bye-bye? É, está a dar. Quando fica um bocado sem coisa e tal. Ele diz que está a dar, que é basicamente goodbye. Dá. Não é dá, é tá, dá. Tá. Pois aqui a carne está a ser. Cheira bem. Está a ser cozida, né? Está a saber aqui. Possivelmente eu pus muito a comer ao mesmo tempo. Devia ter, se calhar, feito por fases ou assim, mas está bom, né? A gente aqui come, né? Isto tem só 3 peitos de frango, 2 caixitas de verduras. Não convém dar-se a comer enquanto o frango está cru. É? Por causa da salmonela. We never know. Eu tenho, o frango tem que ficar bem cozinhado. Salmonela é uma coisa perigosa. Se calhar podes poupá-los um bocadinho. Ok. Porque então... isto é capaz de demorar uns 10 minutos ainda. Não. Mas eu não vou pôr este vídeo hoje. Eu não preciso sair hoje. Devias pôr amanhã, depois da manhã. Olha, tenho uma data de vídeos guardados para pôr, então... a gente põe por ordem, senão depois daqui a bocado o pessoal não sabe o que a gente está a fazer. Nem tem nada a ver com isso. Ok, queres dizer que está quase feito? A comida, como o brasileiro fala, a comida está feita, está tenrinha, e eu vou desligar. Ei. É bom, espera, não tem. Ei. Tá bom? Tá. Uma merda. Estou cheio de fome. Eu não tomei pequeno almoço. Porque não tinha fome. E agora estou... Olha. Joveirada. Resultou. É? Quero dizer para vocês que o quê? Isto não é o verdadeiro wok. Porque o verdadeiro wok... é mesmo só 2 ou 3 minutos, cada peça, eles põem aquelas peças, tiram, põem para o lado, põem outras peças, tiram, põem para o lado e depois o pessoal serve. É porque está uma temperatura mais alta porque é fogão. Não, neste também está, para pôr mais alto, está para fazer tudo mais alguma coisa. E pronto, está feito. Ok, então diz a Deus que eu vou... Enquanto almoçar. A gente estava aqui... A Vanessa está cheia de fome, mas eu vou memorar que é para ela virar mulher, não é? Enquanto a gente estava aqui, telefonou-me uma cliente para a gente ir dar um orçamento amanhã. Amanhã sábado. Para estar lá em Chelsea às 8h30 da manhã. Portanto, tenho que levantar 7 horas, no máximo. Passar ali no Dunkin' Donuts, buscar um cafezinho e um... um donutzinho e vou para o caminho a comer porque é 1 hora de caminho. Mas vale a pena porque eu disse-lhe para ela, disse mais ou menos o que era, um condomínio, tinha 2 quartos, queria fazer isto. E ela disse logo mais ou menos o que era, eu disse, olha, isso fica entre os 2000 e os 2500. E ela quis marcar logo comigo um appointment para amanhã 8h30 da manhã. Isso quer dizer que ficou interessada no preço. Portanto, claro que eu vou chegar lá e disse entre 2000 e 2500, chego lá, vou dificultar a coisa para ser 2500. Porque a gente vai gastar facilmente, se calhar, 500 em tintas, digo eu. E ficam 2000, dá para eu e ele trabalharmos lá, por exemplo, 3 dias. Claro. 4, 8, 12, é quanto 2000? Até dá para trabalhar 4 dias, mas pronto, 3 dias para a gente fazer mais um dinheiro. E a renda está aí já quarta-feira, como vocês sabem, andar. Beijinhos e abraços e vocês walk muito.